tens que começar por fora, se és convidado para a próxima. Já agora são as redes que podem estar volta. Ah, pronto. É a escola básica integrada de Cultura de Fonte. Vamos lá. E ficamos à exposição que se iniciou por volta em meio do primeiro grupo, preparando o discurso de carnaval. E a preocupação foi mesmo promover os alunos o respeito ao mundo. E a partir daí as coisas foram surgindo, os projetos em várias turmas. Em algumas turmas houve alguma interdisciplinaridade, não em todas, infelizmente. As outras coisas foram trabalhadas, sempre o tópico era respeito ao ambiente. Procurou-se que os miúdos percebessem que aquelas coisas que atiram para o caixote lixo podem ser reaproveitadas e, a partir daí, construir novos objetos. E foi isso que, no fundo, se fez. Em todas as turmas foi tentar recuperar os materiais de desperdício, perceber se há a potencialidade expressiva de um papel de jornal amarrotado ou dobrado, e no fundo é isso. E isto foi importante. Outra coisa que eu acho também foi mesmo muito importante foi que isto envolveu a escola inteira. Nós temos aqui a representação dos assistentes operacionais, dos funcionários da secretaria, de algumas disciplinas, dos professores do primeiro ciclo, dos professores, dos educadores. Isso é importante numa escola, haver esse relacionamento e a colaboração de todos. Isto foi esta ideia de abrir a escola toda, não só às turmas, foi da nossa diretora que sugeriu que isto é do curso de biose, são miúdos que estão ligados à informática. Pronto, fizemos também o aproveitamento das técnicas do computador, está lá no adereço da cabeça do ratinho e da pena. Mas é também, olha, a criatividade, não é? É, exatamente, isso foi uma expressão do mesmo da criatividade. Depois isso foi de um aluno do curso de CEF Fotografia. Mas é também, olha, a criatividade, não é? É, exatamente, isso foi uma expressão do mesmo da criatividade. Do grupo de artes feita do Lisa. Todas as coisas têm a ver com os gatos, não é? As embalagens da comida. Pode já acrescentar que se faz os pedidos ao ex. Foi o facto de ser a Leonor vestiu. Uma turma do segundo ano. Que é o farrapomania com restos de ser humano, então o reaproveitamento de botões, a fita métrica na cabeça. Lá que ainda não tiraram os sapatos. Não. A preocupação é que alguém não vai dizer. Alguém é que apetece. E isto era uma explosão de fogo, que eram as educadoras, que os educadores auxiliares.
Quando crescer, será que ainda é tudo?
que fizeram por ti. O que foi feito de ti? O que foi feito de mim? O que foi feito de ti? Já me lembrei. O que foi feito de mim? O que foi feito de ti? Já me lembrei. Já me lembrei. Já me esqueci. O que foi feito de ti? Já me lembrei. Já me lembrei. Já me esqueci.
Local,
mas muita dificuldade para fora, portanto, da comunidade local. E o facto de esta exposição e deste trabalho, para podermos vir a outro sítio de trabalho onde nós não somos conhecidos, o facto de poder estar na página da Varela, que é uma página que é visitada diariamente, penso que permite às escolas mostrar um bocadinho aquilo que se faz. Porque eu acho que, apesar de haver muita comunicação, muita divulgação e muita forma de divulgar o que se faz nas escolas, que, na minha opinião, ainda não é muito conhecido para nós. E penso que é uma forma de conseguirmos mostrar aquilo que nós fazemos nas escolas. Sendo o nosso agrupamento, tendo a escola ser uma base integrada, é privilegiada, do meu ponto de vista, nesse sentido, conseguimos com este trabalho que mostramos desde o pré até ao nono ano, envolver não só os filhos, todos os alunos, todos, como também todo o pessoal docente e não docente. Portanto, o projeto foi lançado à escola para cotação e o desfile foi portanto, um sucesso. Os pais gostam de ir, gostam de ver e pronto. Portanto, agradecer a todos, na altura agradeci certamente na escola, hoje a todos os que vieram aqui, que eram os que vieram desfilar e trouxeram o projeto da sua turma, como aos nossos meninos que fazem parte do clube de música e que estão habituados a acompanhar a escola sempre que há alguma coisa, ao professor Lula, sobretudo, que está ali atrás do tempo, que é o que orienta e organiza esta gente toda. Hoje temos dois convidados novos, que é o professor Rodrigo e o professor Frederico, que também tiraram a sua carta de direito. E outro grupo que nos acompanha sempre, sempre, são os nossos meninos do CEP de Fotografia, mais o professor António, que fazem sempre as reportagens de todas as atividades que nós temos, tanto ao longo do ano, nas nossas escolas. Quero agradecer também, em particular, aos elementos de Geraldo, já aqui estão, mas em especial ao professor Eduardo, que está connosco, aqui o nosso vizinho mais chegado, que tirou hoje um bocadinho também da sua tarde. Hoje o dia era complicado para nós, porque tínhamos manhã de manhã também em Palmela, para estar aqui e para também podermos desfrutar de todos em conjunto deste pedido. E pronto, agradeço a presença de todos e esperamos todos que tenham gostado do trabalho. Em nome da Direção Regional, quero agradecer à escola, ao agrupamento de escolas da Quinta do Pão, terem, nós é que agradecemos, nós da LBPS agradecemos às escolas, efetivamente de colaborarem, trazendo os seus trabalhos de forma a mostrarem a toda a comunidade, a uma comunidade mais alargada aquilo que se faz nas escolas. Nós, felizmente, temos sempre cá exposições, nunca temos, tenho tido a ocasião de dizer isto já muitas vezes, mas felizmente é muito raro termos um dia de montra vazia. Temos sempre trabalhos de alunos, professores, de escolas, nas nossas montras. E isso provoca alguma curiosidade das pessoas que aqui passam e que querem saber como é que um aluno de 5º ano conseguiu fazer aquele trabalho. Eu ouço, às vezes, exclamações de pessoas completamente. Isso foi feito por um. Mas que idade é que este menino pode ter? 14 anos, 15 anos, e ficam assim muito espantados porque aparecem aqui trabalhos efetivamente de muita qualidade, como é o caso. Queria agradecer à senhora diretora também as palavras que disse e agradecer a todos os professores, aos alunos, aos assistentes operacionais, assistentes técnicos, por terem vindo cá também participar nesta inauguração. Dizer também que as portas continuarão abertas, com certeza, mesmo havendo alguma transformação no que a Adriel é hoje em dia, haverá com certeza a oportunidade das escolas continuarem a ter um espaço onde podem expor os seus trabalhos. Gostei muito da exposição. Além de ser uma exposição, além dos vossos trabalhos mostrarem muita criatividade, também demonstram que houve uma preocupação de vos alertar para o que é o desperdício. Eu vi ali muitos materiais, alguns deles efetivamente são reciclados, portanto há muita reciclagem de muitos desses materiais, é o caso das cápsulas de café, é o caso também do papel, mas se calhar a reciclagem que se faz ainda não é suficiente para que o planeta se mantenha saudável por muitos e muitos anos. E por isso não quero mais chamar a atenção para estes problemas e acho muito bem que os professores continuem a insistir, portanto, nesta ideia do aproveitamento daquilo que nós chamamos de lixo ou desperdício.
Por outro lado, também gostei muito que estes trabalhos tivessem sido acompanhados por música. Temos aqui formas de arte diferentes, temos a fotografia, temos a música, temos as artes plásticas, trabalhos manuais, e penso que é importante que este tipo de trabalhos continuem a ser feitos a par de outros trabalhos que fazem na escola. Portanto, que estão mais ligados, se calhar é onde eu me esqueço, não sei. Não é? Não é o meu. E portanto, só me resta desejar-vos uma boa tarde, convidar-vos a um lanche que temos ali. E os livros, pois. Estes são para os alunos, mas como eles estão. Estes são para a biblioteca da escola, alunos, não é? Está bem? Mas no fim de vocês virarem para os professores também. A não ser que tenham. Esta é uma oferta à escola. É só os pequenos. Os livros, qualquer coisa. Está bem. E podemos agora conviver um bocadinho, não é? Não demorem muito tempo, senão aqueles meninos que estão ali desaparecem. E obrigado. Uma luz no escuro
tentaram prendê-lo, impor-lhe uma lei, mas o grande vontade, com fim de saudade, vai ganhar nada dele, mas o homem do M. E uma vontade de rir, pero te vai profundo.